falar agora de preço de combustível, porque os governadores se reuniram ontem para discutir a tributação de combustíveis e um fundo de estabilização de preços. Como resultado, ficou definido que os chefes do executivo estaduais vão apoiar a criação desse fundo de estabilização de preços dos combustíveis. Mas como é feito o cálculo que define o preço do combustível e a porcentagem de distribuição de impostos para estados e o governo federal? É o que a gente vai buscar entender agora, porque vamos conversar com o economista Renato Chaves. Bom dia, Renato. Seja bem-vindo novamente ao Jornal da Cidade. De que forma esses tributos são distribuídos? Olá, bom dia a você e a todos. Preço de combustível aqui no Brasil, infelizmente, é todo bagunçado, vamos dizer assim, né? Por quê? Porque combustível faz parte do regime de substituição tributária. Vamos lá, primeiro a gente precisa entender um pouco como é que funciona a produção, a distribuição de combustível. Então, especificamente a gasolina, por exemplo. A gasolina é derivada de petróleo, como todo mundo sabe. E no caso do Brasil, a gente consome aqui no posto de combustível dos nossos carros, veículos, a gasolina C, que é uma gasolina misturada com etanol anidro. Então, aí já tem um custo extra. Então, se começa com petróleo, já tem o preço do dólar, o preço internacional do dólar, que nesse caso está muito alto. E a própria Petrobras tem o custo de extração, refino, importação de um pedaço, porque ela não produz tudo o que é necessário, e depois dessa mistura com etanol. Então, esse monte de custo no final é praticamente 43% do custo total da gasolina, quase a metade. A outra metade é praticamente de imposto. Então, você tem aí praticamente 40%, 45% do valor final em tributos, os quais os principais são ICMS, PIS, COFINS e o CID. Aí o restante vai para distribuição, né? Que é mais de lucros, postos, revenda, esse tipo de coisa. O grande problema hoje, que é justamente a sua notícia, é a questão do ICMS, porque o ICMS ele é um percentual, então quanto maior for o preço do combustível na refinaria, maior é o valor que o ICMS pega no final. E a forma como é calculado o ICMS é muito confusa, pelo menos para a população em geral. Então você tem assim, a distribuidora e posto, ela é livre para cobrar o preço que ela deseja. Só que a indústria não tem como adivinhar quanto o consumidor final vai pagar por aquele combustível. Então, para recolher o imposto estadual, no caso ICMS, a refinaria se baseia no valor informado pela Secretaria da Fazenda, que é o tal do preço médio ponderado ao consumidor final, sigla PMPF. Então, a forma como é calculado o imposto é na base, levando em consideração o preço na bomba. E esse preço na bomba, na realidade, não importa quanto é a gasolina, ou etanol ou diesel. A alíquota é cobrada em cima desse preço médio ponderado final, na origem. E isso é muito complicado, porque os estados têm autonomia, liberdade para calcular esse preço médio de acordo com seus próprios critérios, ou simplesmente arbitrá-lo, colocar o valor que ele quiser, e o preço na bomba varia com mais frequência do que esse preço médio. Então, é necessário um esforço que tenha acontecido agora para tentar estabilizar o preço da gasolina, principalmente. Por quê? Porque os federais, que é o PIS e o CID, eles são não são um percentual, são um valor fixo por litro. Enquanto que o ICMS é um valor muito alto, onde cada estado tem o seu percentual e ele incide de uma forma mínimo suspeita, vamos dizer assim. Então, quando você fala em tentar estabilizar o preço do combustível, é pelo menos fazer com que a parte do imposto dele seja mais previsível. Ô Renato, você falou aí sobre cada estado, né, ter o seu valor de ICMS, o que define que cada estado diz quanto vai ser sua parte. O que eles levam em consideração para definir o valor do ICMS? É arbitrário. Eles simplesmente entendem como eles precisam de arrecadação, quanto é que eles vão receber. O ICMS de cada estado, ele é total responsabilidade da Câmara Legislativa Estadual. Só para você ter uma ideia, o ICMS de Pernambuco está em 27%, e impostos ICMS de Rio de Janeiro, por exemplo, vai em 33%. É um imposto muito pesado, ele é um imposto, vamos dizer assim, maldoso, porque ele incide no final da cadeia, ele incide sobre tudo, inclusive às vezes sobre o imposto federal que é recolhido lá na refinaria, ocorrendo de tributação, e ele faz com que as pessoas achem que a culpa muitas vezes é do dono do posto, que é o querido ouvinte, quando abastece seu veículo, pega o cupom fiscal e no final tem um estimado de imposto que você pagou, você vai ver que o ICMS é disparado e mais pesado. Renato, você falou também sobre a questão do dólar. Por que que a política de preços dos combustíveis tem o dólar como referência? Porque petróleo é uma commodity, né? Na base, commodity é precificado em dólar. Então, não é só
petróleo. O trigo que a gente tem, no pãozinho que a gente come todo dia, também é precificado em dólar. Isso é o normal da economia mundial, porque as pessoas precisam, as pessoas, no caso da gente, os países, eles compram dos países e usam o dólar como base. O dólar é a moeda do mundo. Aí o que, que acontece quando você faz isso? Quando você tem um câmbio muito depreciado, ou seja, o real está muito desvalorizado em relação ao dólar, mesmo que o preço do barril de petróleo no mercado internacional não varie, o preço do combustível aqui dentro do país varia, porque precisa de mais real para comprar uma quantidade de petróleo, porque é dólar. Não só isso, o preço do barril de petróleo em dólar tem subido muito também, está perto dos 90 dólares aí. Eu vim ter um parâmetro de comparação. Lá em 2008, o valor do barril de petróleo chegou a bater 140 dólares, que não teve aquela crise em 2008. Só que a gente não lembra de combustível, gasolina, custando aí quase 7 reais na bomba naquela época. Por quê? Porque o dólar na mesma época estava 1,60, 1,70. Hoje, a gente está tendo as maiores máximas dos últimos 5 anos, aí perto dos 90 dólares o barril. Só que agora o dólar está quase 6 reais, então o multiplicador agora, apesar de não ser mas o barril tão caro quanto em 2008, passou a ser de 5,6 em vez de 1,6, que era o dólar naquela época. Então a gente fica, queira ou não, quase refém do mercado internacional. Eu digo refém, mas na realidade o mercado é mercado. Então preço é oferta e demanda, isso é para tudo. De commodities, que é o petróleo, o trigo, até o carro que você vai comprar, até quanto você ganha no seu emprego, tudo é oferta e demanda nesse caso. Então o petróleo, ele é especificamente a commodity mais importante do mundo. Ele só fica aí perto do minério de ferro, né? O minério de ferro é o segundo colocado. Por quê? Porque ele é a energia que move tudo. Pior de tudo, ele está na mão de um cartel, que é o PEP, né? Eles que determinam quanto eles vão produzir e assim eles conseguem manipular o preço. Eles não estão interessados em aumentar a produção no momento. Então você tem um dólar muito alto aqui dentro e uma produção não tão alta. Entre as duas coisas, tem a situação que nós temos hoje. Ô Renato, tem outras alternativas de cobranças que sejam mais eficientes e que não repassem tanto para os nossos bolsos esse valor do combustível? Olha, não tem como se defender muito bem do preço internacional. O preço internacional é preço internacional, não tem jeito, a gente precisa pagar se a gente quiser. Não só a gente, todo mundo. O que é engraçado é que se a gente for ver preço de alimentos, por exemplo, proteína animal principalmente, o Brasil é o maior rebanho do mundo, a gente está do outro lado da desproporção. A gente é que vende. Então você tem aí, por exemplo, a Vale, né? Vale vendendo. Então a gente está do lado que recebe esses dólares. Tá certo? Mas para não ficar muito pesado aqui dentro, a gente precisa fazer uma reforma tributária. Aí não tem mistério. É a gente saber quanto. Primeiro que a gente tem que ter a coisa de quanto a gente está pagando esse imposto. A gente não tem. Aqui no Brasil, como a gente sempre só vê o preço final das coisas, os impostos estão todos embutidos. O máximo aparece no cupom fiscal que a gente pega no final, a gente não sabe. Não tem essa sensibilidade muito pesada a carga tributária aqui. O ideal seria fazer uma reforma tributária que, além de deixar mais claro, simplificasse a cobrança. Então, já tem muita coisa tramitando no Congresso, por exemplo, para criar o IVA, Imposto sobre Valor Adicionado, fazer uma espécie de imposto cobrado em apenas um da cadeia para facilitar. Qualquer imposto desse que apareça, ele vai ser provavelmente muito pesado, até mais do que ICMS. Mas vai ser cobrado uma vez, de forma clara e sem tributação. Então, só isso aí já facilita para os empresários requererem o imposto. Pode, ironicamente, reduzir o preço final das coisas, porque fica mais fácil de calcular. Não precisa ter todo um tipo de contábil jurídico para saber se pagou ou não certos impostos. Só que o outro problema é a esfera nacional, né, a União e a estadual, elas infelizmente estão muito complicadas. As contas públicas do Brasil não estão bem. Então, não tem como abrir mão de arrecadação, ou seja, abrir mão de imposto, abrir mão de receber os impostos. Então, o que é que precisa ser feito do outro lado agora? Diminuir os gastos, ou pelo menos cortar os gastos do PEP, para poder ter condições de baixar imposto. Porque senão, se você baixar imposto, sem dizer de onde é que vai tirar, vai cortar a carne, né, vai tirar os custos, você pode, no caso do chefe do executivo, incorrer no probleminha de responsabilidade fiscal, que é fazer renúncia fiscal, deixar de receber dinheiro, e, aliás, não deixar de receber dinheiro, sem ter dinheiro para cortar o custo. Então, é um emaranhado de problemas de mobilidade, que sai da esfera econômica, que vai até para a esfera política. Infelizmente, a gente, enquanto sociedade, tem que enfrentar o mais rápido possível. Muito bem, conversamos com Renato Chaves, economista. Obrigado, Renato, pela participação aqui no Jornal da Cidade e pela didática também na abordagem do assunto de hoje. Obrigado pelo convite, sempre à disposição, e que o ouvinte faça isso, pegue um cupom fiscal, veja quanto está pagando de imposto, principalmente do combustível, será que está surpreso.
Pois é, a gente depende agora dos nossos governantes, né, Rodrigo, para ajustar aí esses impostos, né? Senão é seguro na mão de Deus e vai. E